Pessoal, estou aqui com um lote de madeiras, são tábuas de 3 metros por 20 de largura e 25 milímetros de espessura. Eu entrei em uma negociação, aqui tem 22 peças, me falta mais 18 peças dessas. São peças que eram usadas em umas prateleiras de uma empresa que foi desfeita e eu arrematei o lote. 40 peças no total. Improvisei aqui um cavalete para poder acondicioná-las numa posição que não venham a empenar. Vou usar esse material para entalhar imagens de Nossa Senhora Aparecida, da qual eu fechei uma encomenda grande de no mínimo 100 peças. O material aqui é jatobá, algumas em cambará e um pouco de canela. Material bom. Estou apresentando esse vídeo para vocês. Foge um pouco do meu conteúdo de entalhe e aqui eu estou só apresentando o material. Espero que vocês gostem e até um próximo vídeo.